Pelo amor de Deus, eu trabalho no restaurante. Você não tem como me deixar já no... Dona Neide, é o caminho. Eu tenho que fazer o caminho. A Neide. Neide é a dona da biqueira. Nossa. Ah, chegou aqui. Oi. Você tá grávida? Posso pegar essa barriga? Cara, amigo, dá uma segurada aí que o senhor tá atrapalhando aqui. Conversa com a minha amiga aqui, passageira. Não, ela é má. Essa aqui parece ser boazinha, mas essa aí parece ser traficante. Ela é traficante. Moça,